Olá, eu estou de volta com mais uma videoaula para o curso de cPanel. Nesta aula você vai conhecer um pouco do Zone Editor, o editor de zonas de DNS do cPanel. Então vamos lá, mão na massa, vamos aprender. Para você acessar a ferramenta de edição de zonas DNS do cPanel, é só navegar até a seção de ferramentas, domínios e depois encontrar o atalho Zone Editor. Em algumas traduções é possível que o nome que apareça para você seja Editor de Zonas DNS. Quando você localizar, clique uma vez sobre o ícone ou o link. Nesta primeira página da ferramenta, você tem uma visão dos nomes de domínios configurados para o seu plano de hospedagem e quatro opções para você criar uma zona de DNS do tipo A, do tipo CName, do tipo MX ou você pode gerenciar as zonas já existentes. Vamos clicar no botão Gerenciar. Nesta página, eu posso começar buscando por uma zona de DNS específica, eu posso digitar alguma palavra aqui, né? Vamos imaginar, eu quero buscar todas as zonas DNS que tem o FTP. Então eu posso pesquisar por FTP e me aparece aqui apenas uma: ftpmeu Eu também posso adicionar um registro. Então eu poderia adicionar um registro do tipo A, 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 A C, A, A CNAME, DMARC, MX, SRV ou TXT. Eu também posso editar uma zona de DNS já existente ou excluí-la. Vamos imaginar que você quer apontar o seu domínio principal para um serviço externo, como o serviço de blog ou de loja virtual. Então, esse serviço pode enviar para você o IP ou Tipo de DNS CNAME para você fazer o apontamento aqui na sua zona de DNS. Né? Vamos imaginar que você quer editar o domínio principal, o IP do domínio principal. Então eu tenho aqui no meu caso o meu domínio .pw, o IP atual dele é o 8888. Eu posso clicar no link editar e apontar aqui para qualquer IP que o meu servidor enviar, né? no caso esse servidor externo, eu poderia colocar por exemplo aqui 1.1.1.1 e salvar. Depois do tempo de propagação, que varia aqui de acordo aí com a configuração do seu provedor. Este apontamento, ou seja, só o meu domínio.pw vai responder através deste IP. Então os demais aqui, o FTP, o webmail, o cPanel, continua respondendo aí pelo meu IP padrão do meu provedor de hospedagem. É muito comum a gente encontrar esse tipo de apontamento, especialmente para quem utiliza aí uma plataforma própria de loja virtual de algum serviço aí na internet. Então o usuário ele faz a compra de um plano de hospedagem onde ele vai usar ali para armazenar os e-mails para ter todo o controle de gerenciamento de DNS e ele aponta o domínio principal para esse sistema de loja virtual. E na maioria das vezes é assim que é feito o apontamento, simplesmente editando uma zona de DNS, aqui neste caso. Eu editei o tipo A, que são apenas IPs, e tem alguns serviços também que envia o CNAME. Então, nesse caso seria essa opção de baixo aqui, né? Www .pw. Eu tenho aqui do tipo CNAME, daí nesse caso nunca vai ser um IP, sempre vai ser um endereço então, você pode clicar aqui em editar e colocar aqui, sei lá, né, o seu provedor. Depois é só você clicar em salvar o registro. Uma vez que ocorrer a propagação, o meu domínio já vai responder aqui através dessas mudanças que eu fiz. Outra opção também é você remover aí uma entrada de DNS que você não vai utilizar mais. Mas é muito importante você tomar cuidado com essa opção. Realmente apague aí as entradas que você não vai utilizar. Porque se você remover uma entrada de um domínio que está funcionando, né, pode ser um subdomínio também, ele vai sair do ar, porque depois do prazo de propagação os sistemas de DNS não vão encontrar mais esse domínio. Então utilize essas mudanças sempre que algum serviço. Permitir que você faça isso e sempre que necessário, tá? Não são todos os provedores de hospedagem que liberam esses recursos aqui para o usuário final fazer a mudança. Então, muita atenção na hora de você trabalhar com as zonas de DNS dentro do seu painel. E neste vídeo é isso. Eu espero que você tenha gostado e tenha aprendido. Se você gostou, deixe o seu like, isso ajuda muito no crescimento do canal e na divulgação do nosso conteúdo. E se você quiser receber todas as aulas de Conectado Web direto no seu e-mail, é só fazer a sua inscrição. Clique no botão inscrever-se aqui abaixo e depois ative o sininho para receber as notificações. Sempre que eu postar um vídeo novo, você vai ser notificado. Bons estudos! Muito obrigado pela sua audiência e tempo, um forte abraço e até a próxima aula.